Olha essa caixa d'água aqui de 500 litros. Então você que tem que transportar uma caixa d'água, em vez de pagar frete, se tiver o Fit Uno, você fica com aquela dúvida: será que uma caixa de 500 litros cabe no Fit Uno? Cabe, mas você tem que fazer o seguinte: vou te mostrar aqui. Você vai ter que tirar o banco. Tira esse um parafuso que tem aqui, outro que tem aqui. Aí você dobra o banco para frente, você dobra ele para frente, puxa ele por aqui, ó. E aí tranquilo, ela passa um pouquinho apertada aqui, ó, mas dá para ir, ó, porque ela é muito flexível essa caixa, cara. Essa aqui de, tá vendo, ó, muito mole. Então ela dá para você para vir tranquilo. Eu amarrei essa corda aqui para ela não voltar. Mas se não tiver a corda, não tem problema não. Ela fica firme também, porque esse caroço aqui, ó, fica preso.